E aí, Luan, vamos brincar mais? Chama aí seu irmão para a gente poder brincar juntos, hein? Agora nós vamos brincar com um navio. Ó. Com um avião. Esse aqui. E com o carro. Atenção! Você vai prestar muita atenção e descobrir quem está fazendo esse barulho, hein? Vamos lá? 1, 2 e... Você está escutando esse barulho estranho, escuta. Brum, brum, brum. Será o que é? Será um navio? Será um avião? Um avião? Então, o que é? É o carro do papai, dando marcha ré. Brum, brum, brum. Isso mesmo! Você está escutando. Vamos de novo. Esse barulho estranho. Brum, brum, brum. Será o que é? Será um navio? É um navio? Será Um avião? Então, o que é? O que é, Luan?